Olá, galerinha do YouTube! Cheguei aqui mais uma vez com vocês! Está aparecendo aqui ao redor meu Facebook, meu Snapchat. Gente, o vídeo de hoje vai ser dicas para quem grava vídeo com celular. E a primeira dica é: se puder botar o seu celular em cima, use um pau de selfie, que é bem mais barato. Ó, um pau de selfie. Você bota seu celular aqui e encaixa ele em algum lugar. Aí você pode rodar, ó. É muito top, gente. Agora vamos para a segunda dica. Você coloca assim um monte de caixa, uma em cima da outra. Bota seu celular e bota alguma coisa para segurar o seu celular. Bota um monte de caixa, bota o celular em cima, bota coisa para segurar, alguma caixa, alguma coisa, algum livro, alguma coisa. Pode fazer alguma gambiarra lá de trás, alguma gambiarra. Fazer um monte de coisa embaixo. Que só você que vai ver aquela coisa que tá lá de trás. Ninguém vai ver, gente. Criativo no seu cenário. Quem não sabe o que é cenário, é essa coisa que tá aparecendo aqui de trás, ó. Aparecendo aqui de trás, também aqui. Eu não tô sendo nada criativo, gente. Mas é um cenário. Porque o cenário que dá a vida pro seu vídeo, dá a cor. Não tem que você chegar no vídeo com o cenário todo feio, todo lambuzado, todo sujo. Ninguém quer assistir o vídeo. Vai lá e tchá, aperta no X e tire seu vídeo logo eles. Uma boa edição. Você não pode colocar um monte de transição. Uma em frente à outra, para passar uma, aí demora um segundinho, a outra, um segundinho, a outra transição. Boa transição. Não, gente. Faz igual eu. Cada dica eu tô colocando uma transição para dividir as dicas. Tô vendo? Você tem que ser criativa assim na edição. Botar a edição bonita para outra atrair. Se você não ter edição no seu vídeo, mudar os filtros. É assim que fala mesmo, é? Não sei não. Mudar isso, mudar as cores e tudo. Você vai atrair mais pessoas pro seu vídeo ficar mais bonito, gente. É assim mesmo. Você não pode imitar outra pessoa. Só que você gosta de uma pessoa que apresenta no YouTube, gosta dela. Aí só porque você gosta, você vai imitar ela. Não imite. Seja você mesmo, porque um dia a sua ficha vai cair. Seja você mesmo. Finja que o celular é o seu melhor amigo e você tá conversando com o seu celular ou câmera. Está conversando com ele. Ele é o seu melhor amigo. Finja isso. Muito importante os cortes do vídeo. Eu já vi muito vídeo que as pessoas pegam e falam: gente, hoje eu vou gravar um vídeo sobre tal, tal, tal coisa. Gente, corta essa parte que você tá pensando que você errou. Cortem. São muito importantes os cortes, gente. Cortem as partes que você errou, você tá pensando. Corte que você passou um. Galera, esse foi o meu vídeo de hoje. Eu agradeço a cada um que está assistindo. E dê um like. Se inscreva no canal. E compartilhem, gente. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau. E até meu próximo vídeo.